Todos aqui já conhecem a franquia de Como Treinar o Seu Dragão, porém, mesmo depois de tanto tempo, ainda é possível encontrar segredos escondidos ao longo dessa saga. Na verdade, são referências e coisas que até hoje pouca gente percebeu. Se você ficou curioso, continua aí comigo, mas antes eu quero avisar que os segredos desse vídeo são apenas em relação à trilogia, ou seja, só vai aparecer aqui easter eggs dos filmes, beleza? Bom, eu nunca fiz algo parecido aqui no canal, mas de fato a lista ficou bem legal e com certeza poucas pessoas notaram esses detalhes. Então agora, sem mais enrolação, vamos começar. Pessoal, o primeiro filme dessa franquia foi aos cinemas em 2010. Basicamente, já se faz 11 anos desde o lançamento oficial. Mas de toda forma, quem assistiu naquela grande tela talvez não percebeu um pequeno detalhe. Simplesmente, para a surpresa de muitos, o primeiro personagem, ou melhor, o primeiro dragão que aparece no filme é nada mais nada menos que o Banguela. Sim, pessoal, esse segredo não é tão misterioso e já teve bastante vídeo falando sobre isso. Mas ainda tem gente que não conseguiu perceber. Para quem tá se perguntando, isso acontece lá no começo do filme, na abertura da DreamWorks, onde é possível ver o Banguela voando ali por trás. Como a cena é meio escura, eu confesso que ficou complicado de ver. Mesmo que a maioria não pegou essa referência, com certeza foi uma grande sacada da equipe e ficou bem interessante. Apesar que em vários filmes, a DreamWorks quase sempre faz isso, de colocar uma surpresa bem no meio da abertura. Essa é Berk. Fica 12 dias ao norte de Desânimo e alguns graus ao sul de Morrendo de Frio. Berk é o nome da grandiosa ilha em que se passa a maioria dos acontecimentos da franquia. Embora no terceiro filme eles passam a morar em outro local, chamado Nova Berk. Mas o que importa agora é essa ilha aí. Segundo o próprio Soluço, ela foi o lar dos vikings durante 7 gerações. E visualmente, olhando de longe toda a estrutura desse lugar, desde casas até o formato do relevo, percebemos que tudo isso forma uma paisagem muito bonita. Aliás, você já imaginou que a ilha de Berk existe na vida real? Sim, galera, no momento da criação, os produtores queriam formular um ambiente rústico e, para combinar ainda mais com o estilo do filme, decidiram usar como base um arquipélago que fica na Noruega e possui o nome de Ilhas Faroé. Até que fez muito sentido, já que esse local tinha exatamente o que o diretor queria. Eu já fiz um vídeo sobre isso aqui no canal e, ao olhar assim, já conseguimos notar algumas semelhanças. Após utilizarem a estrutura das Ilhas Faroé, ficou ainda mais fácil desenhar um ambiente parecido e no resultado final acabou desse jeito que todos conhecem. O Estoico foi um personagem muito importante nessa franquia e ao longo da história vimos que ele já utilizou várias armas, por assim dizer, como machados, martelos, enfim. O Estoico também foi se moldando ao longo do roteiro, mas o easter egg aqui tá presente lá no primeiro filme, onde o detalhe que quase ninguém reparou foi o martelo na mão dele. Exatamente nessa cena, conseguimos ver que os vikings estão invadindo o vulcão da Morte Rubra e um dos produtores, que trabalhou junto com os desenhistas, revelou que o visual desse martelo foi inspirado no famoso Mjolnir, o martelo do Thor. Não parece muito, mas foi uma referência ao universo da Marvel, que curiosamente possui uma certa ligação com Como Treinar o Seu Dragão, por se tratar de vikings e mitologia nórdica. No entanto, eu acho que ninguém percebeu essa referência, mas foi um detalhe interessante e bem escondido, na minha opinião. No momento em que o Soluço lê o livro dos dragões, percebemos que ele fica admirado com as diversas informações presentes ali. Inclusive, o que importa não é o livro como um todo, mas sim o que está escrito nele. Classificação dos dragões. Acho que todos aí conseguem observar que em várias páginas é mostrado desenhos e escrituras antigas que ninguém consegue ler. Ah, Lucas, mas como alguém vai ler se tá escrito na língua dos vikings? Errado. Por mais que pareça à primeira vista, a intenção do diretor era passar a ideia de uma letra antiga que só os vikings desse universo entenderiam. Porém, eu preciso contar para vocês que essa escritura não existe. Tudo isso que tá no livro dos dragões está
escrito em inglês. Porém, a equipe só trocou as letras por runas, ou seja, é possível entender tudo que está nas páginas. E essas runas, para quem não sabe, é uma linguagem nórdica que substitui letras por símbolos. É muito comum esse tipo de escritura e, de fato, pouca gente percebeu esse detalhe. Com certeza foi um segredo interessante e agora eu quero ver se algum de vocês vai ter coragem de traduzir tudo que está escrito no Livro dos Dragões. A referência que eu tenho aqui vai explodir a cabeça de vocês. No bom sentido, é claro. Lembrando, só quem assistiu Game of Thrones vai entender, apesar de que eu nunca assisti e consegui notar esse easter egg. Sem enrolar muito, chegamos ao segundo filme de Como Treinar o Seu Dragão. Mais precisamente, na Montanha de Gelo da Valka, quando o Soluço vê pela primeira vez o Grande Rei dos Dragões. Exatamente nesse ângulo em que o Besta Implacável está se levantando para olhar para o Soluço, notamos uma semelhança com o Trono de Ferro do Game of Thrones. É fácil assimilar por conta dos espinhos na cabeça dele, que são espetados para cima e a curto modo ficou bem parecido. Curiosamente, não foi uma referência que os produtores pensaram, foi somente uma coincidência que ocorreu. Mas de toda forma, não podíamos deixar de lado esse easter egg, né? Pois mesmo que não tenha sido a intenção, a semelhança entre o trono e o rosto do Besta Implacável é nítida, e essa eu acho que quase ninguém realmente sabia. Seguindo adiante, paramos agora no terceiro e último filme da trilogia. Para a tristeza de todos nós, aqui se encerra a jornada do Soluço e do Banguela, mas calma que não é sobre isso que eu vou falar nesse vídeo. O que interessa para nós nesse momento é a cena do casamento, que ocorre lá no final do filme. Quem não se lembra, o Soluço e a Astrid se casam após todos os acontecimentos, e nessa hora eu peço para que vocês reparem com atenção bem ali no fundo. Cara, por incrível que pareça, ali atrás da Gotti tem uma estátua e na frente dela tem uma referência fantástica. Pra quem ainda não conseguiu ver, enquanto tá rolando o casamento, atrás da Gotti é possível ver um desenho curioso na estátua. Simplesmente uma cena do primeiro filme, mas não é uma cena qualquer. É o momento em que o Soluço consegue colocar a mão no focinho do Banguela. E foi um detalhe que os produtores colocaram para fazer referência ao primeiro filme, onde tudo começou. Na minha opinião, esse segredo foi muito bem feito, porque mostra a importância desse ocorrido ao longo da história. Aliás, é a estátua do estoico, na verdade um grande memorial, e o desenho bem grande ali na frente representa o início dessa incrível jornada. Bom pessoal, o vídeo vai ficando por aqui, eu gostei muito de trazer esses segredos para vocês, porque mesmo que a franquia tenha acabado, ainda conseguimos encontrar algumas curiosidades escondidas ao longo dos filmes. Lembrando que existem muito mais segredos, e esses que eu coloquei aqui foram os mais legais que eu achei. Então se vocês deixarem muito like, talvez eu faça a parte 2. Antes de sair, se você me assistiu até aqui, já coloca aí nos comentários o que você achou dessas referências. E escreve também se você já conhecia alguma. Se você gostou desse vídeo, eu peço para que deixe o seu like e se inscreva no canal. Ativa também o sininho de notificações para não perder nenhuma novidade. E não esquece de assistir depois os outros vídeos do canal. Eu vou ficando por aqui. Para quem quiser, o arroba do meu Instagram vai estar aqui embaixo na descrição, junto com o link do meu servidor no Discord. Mais uma vez, muito obrigado por me assistir até aqui. Fiquem todos com Deus. E nós nos vemos na próxima. Tchau!